Eu sou Lorena, esposa do Sr. Thomas Victor, e gostaria de agradecer à Engenharia do Exército por terem feito essa instalação das placas solares, a qual mudou, melhorou a nossa qualidade de vida aqui. Os nossos alimentos têm uma melhor e adequada conservação. À noite, a gente consegue ter energia durante a noite também, porque a gente tem criança pequena, então isso facilita muito para a gente. E outros confortos que a gente tem, como televisão, como ventiladores. É isso aí, usar outros equipamentos também previstos dentro do projeto. Um agradecimento ao pessoal da engenharia que desde o projeto se empenhou em melhorar a qualidade de vida da família militar. Somos do 5º PF e o Exército nunca para.